gente, voltando para os nossos vídeos, continuando, né, os nossos vídeos do especial pote. Gente, eu quero agradecer a todos vocês, tá, pela compreensão, que eu fiquei uns dias sem pôr vídeo do especial, né, por causa da minha mudança, como eu expliquei para vocês no vídeo anterior. Então tá tudo organizado, tudo arrumado, vamos seguir, tá? Eu agradeço de verdade as mensagens, tá? De apoio, de compreensão de todas, tá bom? E vambora lá, né? Continuar o nosso especial de potes. Pra iniciar aqui, a gente vai fazer iniciar o nosso kit de arroz, feijão, massa, como vocês me pediram. Aqui eu fiz a ideia de preto com rosa, que sai bem nessa cor, tá? Então eu trouxe pra vocês nessa ideia. Aqui, como eu já fiz pote ensinando a fazer a tampa, aqui é básica, aqui é cortador. Vou mostrar pra vocês o cortador que eu usei. Eu usei esse aqui pra tampa, que é aquele de metal, e o menorzinho aqui pra base, né? Pro pote. E eu usei os ejetores. Deixa eu pegar pra vocês verem. Eu usei esse ejetor aqui, ó, de flor, o maior. E o menor, não tá aqui. Eu usei esse aqui e o menor pra fazer as florzinhas, né? E o pequenininho eu coloquei aqui dentro, né? Aqui, ó. Tá vendo? Aí ficou assim, tá? Aí aqui, nesse espaço aqui, a gente vai colocar o que for do kit. Arroz, feijão, massa, açúcar, café, enfim. Vamos fazer todos os potes do mesmo jeito pra fazer o kit. Tudo assim, tá? Aqui pode colocar, que depois eu vou acrescentar uma folhinha, pode acrescentar uma folhinha, uma corzinha verde, né? Como vocês preferirem. Então, assim, gente, ó. Aqui vamos usar primeiro, vamos iniciar com o corpinho aqui. A cabeça tá modelada, já deixei modelada, tá? Aqui, ó. Eu não vou fazer, por quê? Porque já tem no canal várias cabeças, já ensinei, né, a fazer, a modelar a cabeça. Aqui eu só fiz a boquinha mesmo puxadinha, pus um estequinho de bolinha e puxei, tá? Só assim. Eu já pintei os olhinhos aqui de branco pra poder secar. Pode ser adesivo, pode ser pérolas também, tá bom? E deixei reservado aqui, pra poder a gente montar. Pro corpinho a gente vai usar 30 gramas de massa, tá? 30 gramas, aqui eu tô usando a massinha branca, a gente vai fazer um cozinheiro, tá? Então eu vou ensinar a fazer a base de como vai ficar todos os potes. E os vídeos seguintes eu vou ensinar a fazer os arroz, feijão, os condimentos de pão, tá bom? Vou colocar mais pra cá. Vou fazer uma bolinha. Dessa bolinha, a gente alisa bem, né? A gente vai fazer uma coxinha, mas cheio de cisco, minha mesa. Tá fazendo a massa preta aqui, aí fica mesmo, não tem jeito. É só lá de novo, pra tirar o cisco. Ó. Agora sim. Que branquinho. Faz a coxinha, tá? Mais redondinha. Achata ela, ó. E você põe aqui sobre a mesa e dá uma achatadinha pra baixo, tá? Pra dar uma... fazer um triângulo mesmo. Achata assim com as mãos, ó. Pra ficar dessa forma, tá, gente? Triângulo, assim. Aí eu vou usar minha esteca de gravata e vou fazer duas marcaçõezinhas aqui, ó. Uma aqui e a outra aqui, bem pertinho. Assim, vê se dá pra ver. Acho que dá, né? Duas marcaçãozinhas. Eu vou pegar um palito, vou pegar um de churrasco pra ficar mais resistente. Vou pegar meu alicate. Vou colocar aqui na minha cabeça. Aqui a minha tá fresquinha, eu fiz ela agora mesmo, pra poder começar a gravar. Ó, coloquei na minha cabeça aqui. E vou cortar um pouquinho. Opa! Adoro isso. Vou pegar um pouquinho de água. Vou molhar pra cá. Pra molhar o meu palito. Aí, ó, tá aí. Esse é um copinho, vai com... você tá na mão. Ó, vou passar uma cola. Pra ajudar, né? Garantir.
A gente vai colocar os bracinhos primeiro, pra facilitar. Bom, pros bracinhos, 7 gramas. Vou colocar o bracinho, que é melhor pra encaixar, depois não estraga, né? Mais fácil. Então, ó, pros bracinhos, 7 gramas. Vamos fazer um rolinho. Um rolinho, deixando aqui mais grossinho um pouquinho, ó. Aqui mais grosso, aqui mais fininho, tá? Vamos dar uma batidinha aqui pra poder dar uma achatada. Vamos marcar aqui a posição do meio e vamos dar uma dobradinha pra dentro. Aí você vai fazer os dois dessa mesma forma. Vou pegar um estequinho aqui. Essa aqui, ela tem o lado mais canteladinho, aqui é liso. A gente vai fazer uma abertura aqui pra colocar o apoio do nosso da nossa mãozinha, tá? O outro aqui também vai estar pronto, ó. Tá bom? Vou pegar minha massa com os pele e a gente vai fazer as mãozinhas. Não deixei pronto, mas eu faço aqui agora. Não precisa de mãozinha muito grande, uma bolinha, menos de uma graminha mais ou menos. Mesmo tamanho. Vou fazer uma coxinha. Dessa forma, e vou achatar. Com a própria esteca de gravata, eu vou cortar aqui e tirar o dedão. E dar um apoio aqui. Redonda. Ajeita a mãozinha, ficou assim. A mesma forma do outro. Aqui, gente, ó, também, né? Vamos fazer do outro lado. Bonitinho, cola, dedinho pra dentro, ficou assim, tirando muito da câmera, né? Aqui também, ver a posição das mãos, e bom, ficou dessa forma. Vamos fazer duas marcaçãozinhas aqui, ó. Ficar bem bacaninha, bem bonitinho. Aí agora sim, eu vou passar a colinha aqui. A gente vai colocar e aqui vai no pescoço, já tem. Vou colocar aqui. E vou colocar aqui. Dessa forma. A palitinha tá molhada ainda. Vamos rodando. Vou deixar um espacinho aqui. A gente vai colocar um tipo um lacinho, um cachecolzinho, aquelas coisinhas que ele amarra no pescoço, eu não sei o nome. Vamos fazer no preto, aquele lenço, né? Ó. Vamos fazer um rolinho que dê pra dar a volta lá no pescoço e cruzar assim, tá lá, isso aqui já dá. Eu vou achatar as duas partes até o meio. Ele vai ficar assim, ó, achatado aqui, né? A gente achata ele aqui. Aqui. E aqui no meio ele vai ficar redondinho. Tá? Entendeu, né? Ele achata aqui e aqui. E no meio ele fica redondinho ainda. Eu vou dar a volta nesse pescocinho. Vou levantar mais. Se precisar, a gente corta, né, pra tirar o tamanho. Ó, aí agora eu vou abaixar. Eu vou cortar um pedacinho. Pra não ficar muito grande, né? Corta meio assim de biquíni. Aqui também. Olha, gente, que tá ficando fofo o nosso cozinheiro. Nosso cozinheiro vai vir aqui em cima. A gente vai fazer, ó. Ou pode ser de tinta, ou pode ser de bolinha. Vamos fazer de tinta, que é mais rápido. Eu já aproveito e já vou pintar o olhinho também. Tinta preta. Acrílica. Vou pegar aqui e vou fazer
três pintinhos aqui, ó. Né, que é o botãozinho, né, do jaleco dele. De cá. E de cá. Então, pro joguinho, vocês fazem todos eles. Tô meio molhada ainda. Faz todos os... São cinco potes. Faz todos os cinco cozinheiros, do mesmo tamanhozinho. Pega a medida aí certinho, tá? Você que não tem balança, faz todos assim, medindo, né? Bolinha por bolinha, pra ficar bem certinho. Põe dentro de uma latinha e vai fazendo. Ó, já tá ficando muito fofo. As mãozinhas dele a gente vai apoiar aqui. A gente vai colocar uma panela no meio dos bracinhos dele. Vamos fazer a panela enquanto ele dá uma ressecada, né? Ó. Aqui eu vou usar uma massa marrom clarinha, né? Porque como aqui tá preto, a gente vai usar uma massa marrom pra dar uma destacada. Vamos ver mais ou menos quantas gramas eu vou usar pra panela. 13 gramas. Aqui tem 13 gramas e meio. Vou colocar ele aqui, só pra eu poder fazer. Ó, vamos fazer uma bolinha. Uma coxinha. Dessa coxinha, eu vou usar um boleador. Desses maiores, assim, esse gigante mesmo. E vou abrir aqui, ó. Tá? Coxinha mais pra não deixar ficar muito redondo. Eu vou abrir. Ó. Ajuda com o próprio boleador. Grudou. Vamos pôr a parte maior nas laterais, nas bordinhas. Ui! Olha, vai ficar uma conchinha assim. Ainda vai tipo uma panelinha, aquelas panelas de barro, sabe? Alisar lá no fundo. Ó, gente, ficou uma coinha mesmo, tá vendo? É bem legal. Tenta, quando passar assim na borda, tenta colocar, deixar na mesma finura, mesmo, né? Mesmo tamanho aqui, ó, pra não ficar um lado mais grosso, um lado mais fino, tá? A gente não consegue 100%, mas pelo menos dá pra poder, tá vendo? Ficou um coinha, um ninho de passarinho, vamos dizer. Aí vou pegar aqui uma massinha e a gente vai fazer a alcinha dela. Vamos fazer um rolinho. Esse rolinho aqui eu vou cortar ele ao meio, porque aqui já dá duas alcinhas, né? Eu vou colocar aqui, ó. Vou apertar, vou dar a curvinha aqui e vou dar uma apertadinha aqui também, né? Assim. Do outro lado a mesma coisa. Fica maior. Centraliza, tá? Para os dois ficar igualzinho. Na mesma direção. Dá uma apertadinha aqui, uma apertadinha aqui. E ajeita. Ó, ficou assim essa panelinha. Essa panelinha vai ficar aqui. Aqui que essa panelinha vai estar cheia. Então, vamos dar uma apertadinha nela. Para fazer o fundinho, né? Aqui. Ó, a panelinha de barro. Certo, gente? Desse formatinho. A gente vai colocar aqui também, tá? Então, gente, ó. Estamos com a panelinha pronta. Com o nosso cozinheiro quase pronto, né? Vamos fazer o chapéuzinho, pôr o bigode e o cabelo. Então, chapéuzinho. Vou chegar pra cá, né? Pra facilitar a visualização. Vou fazer aqui, ó, um rolinho. Tá? Com a massinha branca. Nossa, minha mesa tá uma beleza, gente. Quanto cisco. Mexer com preto, com a massa preta e depois mexer com massa branca é tenso. Por mais que limpa, sempre fica um resíduozinho básico. Ó, fiz um rolinho, eu vou alongar esse rolinho. Tá? Um pouquinho. Deixa ele reservado aí. Vou fazer uma bolinha com a massinha, não tem peso, não tem medida.
um tamanhozinho aqui de uns 2, 3 centímetros, mais ou menos uns 6, 7 gramas de massa. E vou abrir, ó, em círculo, tá? Não precisa cortador, não precisa ser bem certinho, tá? Abre assim, meio... Vai tentando abrir ele redondo, depois você ajeita com as mãos assim mesmo, tá? Abrindo assim, dessa forma. Aí, ó, a gente vai fazer juntando as bordas, como se fosse fazer um fuxico, né? Ó, vamos dobrando em volta todinha, dando só juntando ele mesmo. E abrindo ele lá pra fora, tá? Tentando jogar lá pra fora. Ó. Dessa forma. Quando unir, vai ficar dessa forma, gente, ó. Tá vendo? Desse jeito. Aí vocês vão unir aqui, ó. Bem mesmo. Vai ficar uma pontinha. Não tem problema se ficar a parte mais alta. O jeito que ficar é esse aí mesmo, tá? Ele é bem assim, um tecido, né? Mole, caindo. Aí a gente vai cortar aqui uma parte e vai colocar aqui. Como tá molinho, nem vou adicionar cola. Mas se vocês quiserem, não tem problema. Pode pôr. Cheguei até aqui, vou cortar, vou unir, certo? Vou fazer uma aberturinha aqui, ó, pra ela poder encaixar melhor na cabeça dele, ó, tá vendo? Então, nosso chapéuzinho tá pronto, vamos deixar reservado, vamos pôr o cabelo. Vou pegar aqui minha massa preta. Vamos fazer um cozinheiro meio carequinha, né? Ó, vamos pegar uma massinha preta. Vou tirar mais pra cá. Massinha preta. Eu vou fazer um quibe, vou fazer um rolinho, mais ou menos assim, né? De, ó, mais ou menos o tamanho aqui de trás da cabeça dele. E vou afinar as pontas. Afinei um lado, afinei um outro. Se precisar, corta. Vamos, ó, dar uma achatada. Os dois lados, tá? Eu vou segurar aqui. A minha, como tá meio molinha, fica mais difícil de mexer, mas... vai dar certo. A minha ficou um pouco grande, então eu vou chegar mais pra lá um pouquinho, mais pra dentro da cabeça. Deixa eu arrumar. Vou tirar um pedacinho. Tá? Às vezes nem sempre dá na mesma hora. Pronto. Pontinho com pontinho. Aqui tá sequinho, tá vendo que já grudou? Então nem precisa de cola. Mas aí, se vocês a cabeça já estiver seca, passa uma colinha, tá? Pra garantir. Nossa, eu tô longe aqui. Ó, tá assim atrás. Apoia. Ele tá um cozinheiro meio carequinha. Bem calvo, né? Ó, ajuda. Ficou assim. A gente vai fazer o bigode. O bigode, nós vamos pegar um pedacinho de massa. Aqui eu não vou fazer marcação não, tá, gente? No cabelinho não. Vou deixar ele assim mesmo, como se fosse lisinho. Ó, vou pegar uma bolinha de massa aqui. E vou fazer também um quibezinho, né? Um croquetezinho, sei lá como que chama. E vou afinar as duas laterais, ó. Dessa forma. Vou pegar meu estequinho aqui de gravata. Vou fazer, ó, pra lá e pra cá, bem no meio, pra poder abrir assim. Vou dar uma leve achatada nele, pra ficar uma parte mais gordinha. Assim, assim. E dá uma voltinha assim, tá? A gente vai colocar aqui, a gente vai arrumar aqui o bigode.
entupiu. Tira com a boca mesmo. Ai, gente. Então, gente, a base vai ser isso aqui. Os próximos vídeos eu vou ensinar vocês a fazer as coisas, tá? O arroz, o feijão. Olha que tá ficando fofo o nosso cozinheiro. Vou pegar aqui o nosso tequinho e vou fazer um pontinho aqui pra gente colocar o nariz do nosso cozinheiro. Esse cozinheirinho aqui é fofinho, mas tem nariz, tá? Pra ficar mais fofo ainda. Pega um pedacinho de massa cor de pele. Faz ele mais narigudinho, que fica mais engraçadinho, tá? Fazer uma bolinha sem rachaduras. Uma pontinha aqui. Vou pôr uma colinha, né? Pra garantir. Até perigo depois a cliente reclamar que saiu tudo. Gente, olha que cozinheiro mais fofo. Existe uma coisa fofa? Então vamos lá. Lembrando, gente, que na loja da Cabrisqui, o link tá aqui na descrição do vídeo, chegou várias coisas novas, coisas lindas, florzinhas de papel, tem muitos acessórios, aquelas coisinhas pra vocês guardar, material, porta-esteca, esses baldinhos aqui, ó, onde eu guardo, lá também tem desses baldinhos, vocês encontram na lojinha da Cá. Muita coisa linda, organizadores, tá? Muita coisa linda que chegou lá agora, florzinha de papel tem. Muita coisa boa, moldes, acessórios, vocês encontram lá na lojinha da Cá, tá? O link tá na descrição do vídeo pra vocês darem uma olhadinha. Vai lá conferir as coisas novas que tem na loja, vocês vão amar, tá bom? O canal da nossa amiga Elisângela Biscuit também tá aqui na descrição do vídeo, tá? E eu quero mandar um beijo pra Josi. Josi, que é a Josi Biscuit, tem um canal no YouTube também, a Josi. E eu vou deixar o link do canal da Josi aqui também, na descrição do vídeo, vai lá conhecer o canal dela, tem ideias bacanas mesmo pra iniciante, tá bom? Então, Josi, um beijo, minha linda, tá? Obrigada a todos vocês também. Depois, no acabar o especial, gente, vou mandar beijo pra todo mundo, tá? Vou estou escrevendo aqui os nomes de todo mundo pra mandar beijo no último vídeo, tá bom? Então, você quer um beijinho? Coloca seu nome aí, tá? E coloca aí, tá? Te manda beijo pra mim, que eu mando sim, tá bom, gente? No último vídeo, ok? Então tá aqui, gente, nosso cozinheiro é esse, esperar secar pra colocar o brilho nos olhos e fazer a sobrancelha. Ele vai ficar aqui na tampa, ó, vamos colar ele aqui, que essa é a nossa base. Aí os próximos vídeos eu vou ensinar a colocar as outras coisas, tá? Eu vou fazer os outros potes, né, pra deixar pronto já, e vocês também podem adiantar aí, né, o de vocês. Aí vocês podem fazer na cor que vocês quiserem o pote. Tá? Pode fazer a cor cozinheiro de cozinheirinha, uma menininha, né? Não tem problema. Vamos fazer ele aqui, ó, segurando na alcinha da panela. A outra mãozinha também. Então, essa é a nossa base. De todos os nossos potes do jogo. Acho que ele ficou um pouquinho torto. Deixa eu virar ele pra mim aqui. Olha, gente, se não vende, deixa eu ver como que tá o na câmera. Ó, chegar mais pertinho, deixa eu levantar mais a câmera. Ó, tá vendo? Nosso cozinheiro fofo. Então, essa é a base, tá? Ela vai ficar assim, a gente vai colocar arroz, feijão, o que vocês quiserem, a gente vai decorar, a gente vai encher a panelinha, vai colocar aqui, tá bom, gente? Então, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Gente, se inscreva no meu canal, você que não é inscrito, tá? Me ajude compartilhando os vídeos aí. Chame suas amigas, amigos, parentes para se inscrever no canal. Me sigam nas redes sociais, Facebook, Tatiana Alves de Oliveira. No Instagram, Tatiana Artes, tá? Tô postando sempre os trabalhinhos lá. E tá bom? Deixe seu curtir aí pra mim, deixe seu comentário, que eu mando beijo depois, tá bom? Beijo pra vocês e até amanhã no próximo vídeo.